Meus amigos, para que tudo dê certo na entrevista de admissão, eles têm que parecerem uma família de alta classe. E para conseguirem isso, eles têm que aproveitar tudo do bom e do melhor. E parece que a nossa querida espiãzinha aproveitou bem a salada. Caso tenha gostado do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e caso queira assistir o anime, o nome vai estar na descrição. É nóis e tamo junto.